possa passar um dia, passar uma tarde aqui, e se possível morar aqui com o irmão, que é muito bacana, viu? Encantador, verdadeiramente encantador, estilo de vida americano mesmo, que se não tem turista, ao menos não vi, não conversei com turista, não escutei ninguém falando em português, fiquei aqui umas 4 horas, ninguém, absolutamente ninguém falando em português, algumas pessoas espanhol, mas são locais daqui, e é muito bonito, é tudo muito bonito, bem cuidado, tem segurança, tem tranquilidade, não tem grito, não tem barulhada, não tem andarilhos, não tem vendedor de nada, é bem tranquilo mesmo, é um parque bem legal aqui dos Estados Unidos. A cidade de Clermont fica uns 40, 50 milhas de Orlando. Estrutura muito legal, vale a pena sim, se você está aqui Orlando, andar essas 40, 50 milhas aí, vem cá visitar esse lago lindo aqui de Clermont. Vou deixar nas últimas imagens para você aí, se você gostou do nosso vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, clica aí no sininho para você ser lembrado dos novos vídeos que a gente está gerando, principalmente dessa série aqui, dessa viagem aos Estados Unidos aqui.